Fala galera, beleza? Bom, pra quem acha que o backstage não pega carro de imprensa, muitos eu já não pego, mas a Renault ainda empresta carro pra nós, tá? E a gente veio aqui na Renault retirar um Logan, tá? Ela mandou um Logan pra nós, a gente veio aqui retirar o Logan. Então eu tô aqui na concessionária da Renault, meu pai, cara, meu pai tá com medo das câmeras. Você viu, Belga? Meu pai tá com pavor das câmeras, meu pai não quer aparecer mais em câmera. Inclusive, galera, vai ter vídeo aí da gente ajudando meu pai a escolher o carro novo dele, que ele vai comprar um carro novo, uma picapezinha barata. Mas é isso aí, a gente tá aqui, viemos retirar o carro de imprensa. Inclusive o Belga, que é o inscrito, vai acompanhar como é que foi, né? É enrolado, né, Belga? É, bem enrolado. Nossa, demora, é o inferno, mas enfim, é assim mesmo, que é burocrático, tá, galera? Mas enfim, vamos lá ver o carro de imprensa novo, que é um Logan. Olha lá o nosso Mini. Vamos lá ver o carro de imprensa novo, Belga? Aqui, ó. É esse carro aqui, ó. Detalhe, esse carro, Belga, aí tava no evento, porque tem aquele 29 em cima. O que que é esse 29? É o controle que a fábrica tem quando os jornalistas entram e saem com o carro no evento. Eu posso arrancar isso aqui, não tem problema. Eu arranco esse 29 aqui, ó. Não serve mais. Mas isso aqui no evento servia. Então isso aqui prova que esse carro estava no evento quando foi lançado esse carro. Mas eu vou arrancar aqui. Vou aqui arrancar, tá, galera? O adesivo, ó. Arranquei. Vê se tem atrás. Normalmente tem no vidro traseiro também. Tem. Tem aí também? Então vamos arrancar também o adesivo do vidro traseiro. Arranca pra mim, Belga, aqui. Termina de arrancar. Bom, galera, esse Logan aqui é a versão topo de linha, tá? Vocês lembram quando a gente foi no evento de lançamento que esse aqui ele tem a moldura na caixa de roda aqui, que significa que é a versão com câmbio CVT, tá? A chave tá aqui no meu bolso. Deixa eu pegar aqui agora a chave. Opa, não é a chave dele. Cadê a chave dele? Ah, tá do outro lado aqui a chave. Ai, meu Deus do céu. Achei a chave. Então aqui tá a chave, que é canivete. Então vocês estão vendo por fora a roda de liga leve. Já é a placa do Mercosul, o primeiro carro de imprensa que eu pego com placa do Mercosul. Que a placa, ela... Essa é do Paraná, né? Essa placa é do Paraná, placa B. A e B. L no vidro, o que significa quando é L no vidro, galera? 2020. Então vamos aí, ó. Ah, esse aqui é o top de linha mesmo. Como que eu sei que ele é o top de linha, galera? Bancos em couro, retrovisor, sensor de chuva. Então esse aqui é o top do top mesmo, esse aqui. Então vamos lá, vamos... entrar aqui no carro e dar a partida aí. Controle de estabilidade. E o tanque não tá cheio desse carro, não. Não. Tem que falar pra encher o tanque. Eles têm que te entregar cheio, né? Tem que entregar cheio o tanque. Eu acho que ele tem que dar uma requisição. Vamos. Fecha a porta pra mim aí, Belga. Já o volante novo, manopla de câmbio automático, CVT. Mas tá faltando um tanque cheio desse carro aqui, então a gente vai voltar lá. Ô Belga, pede a requisição do tanque do carro, fala que o tanque não tá cheio. O mesmo cara lá? É, mesmo cara. Então esse é o carro, galera. É o Logan 1.6 com câmbio CVT 2020. Já com a placa nova do Mercosul. A cor é bonita, esse cinza. E esse carro, ele é mais elevado, tá? Ele é mais elevado. Só que a pérola, que esse carro, ele é tão elevado quanto um Sandero Stepway, né? Então o que a gente vai fazer? A gente vai dar uma volta no carro. Nós vamos dar rolê com o carro. Esse carro chegou aqui no canal pra gente andar à toa, tá? Nós vamos sair, vamos dar rolê, vamos fazer vídeo pro canal, né? É isso aí. Se tiver algum detalhe que vocês queiram ver, a gente pode mostrar mais a fundo, né? Aqui atrás, vamos ver, ó. Cinto de 3 pontos e 3 apoio de cabeças é um ponto positivo. É coisa que eu gosto de ver em carro, né, galera? Cinto de 3 pontos, apoio de cabeça, tem Isofix, bacana. Não vou falar que esse é o melhor carro do mundo, que não é, né, porque... Tem que deixar bem claro, né? Ah, a Renault tá dando o carro pra você. Agora você vai falar bem do carro. Não.
Nananina não. Pode ficar tranquilo que isso não vai acontecer jamais. Mas a gente tem que frisar aí os pontos positivos e negativos do carro, né? Eu sei que, na minha opinião, aqui nessa linha 2020, eles melhoraram tudo o que precisava melhorar, né? Por exemplo, esse volante ficou muito massa, que eu gostei. Farol automático, sensor de chuva, né? Tem câmera de ré? Vamos ver se tem câmera de ré esse carro. Ó, tem câmera de ré. Ar automático. O painel de instrumentos tá com grafismo bacana. E agora o computador de ordem, aquele azul feio, é preto e branco. E eu, particularmente, acho mais legal, né? E o teto com acabamento preto. Então são coisas aí que eu acho legal, tá? Coisas que eu acho bem bacana no carro. Agora eu vou ser bem sincero. Eu gosto, na verdade, da versão intermediária, porque é igual essa aqui, mas o banco é com tecido, né? O banco é com tecido, aí vai perder o sensor de chuva. E aí, o que, que ele falou? Vai trazer. Então o cara tá trazendo a requisição pra gente encher o tanque. Então é isso aí, galera. O que, que você achou do Logan 2020? Ó, o belga tem uma X6 e já falou que o Logan é massa, hein? Vamos ver o que, que tem no porta-luvas dela. Porta-luvas vazio. Bem bacana. Vamos ver o porta-malas, ver como é que é, belga. Como é que faz pra abrir o porta-malas? É só clicar e puxar. É só clicar? Que susto! Engraçado, faltou um acabamento aqui, né? Será que não tá faltando? Nossa, olha onde fica a chave de roda. Aonde fica a chave de roda? Ali, ó. Ela fica pendurada do lado? Uhum. Nossa, que estranho. Eu acho que do Sandero não é assim, não. É só do Logan que é assim. Olha lá o macaco, como é que fica. Fica exposto também. É. Segura a chave do... Nossa, é assim mesmo isso aqui, gente? Pelo jeito. Não, com esse negócio exposto, esse pingolingo aqui. Isso é de velcro? Não. Então, sei lá, achei meio esquisito isso aqui. Olha. Tampa do porta-malas. Então, tô mostrando o carro pra vocês, galera. Aí, o que vocês querem que a gente faça com esse carro aqui? A gente tá com o carro à disposição pra fazer vários testes. Se quiser fazer comparativos, né? Com outros carros da categoria, até mesmo comparativo de desempenho, que é o que eu mais gosto de fazer, né? Bastante coisa aí. Agora a gente vai levar o carro pra casa. Tô esperando só a requisição pra encher o tanque. Ele vai dar uma requisição pra gente encher. Dá a chave do carro, belga. Nossa, 38 graus. Legal que eles falaram que eles melhoraram a qualidade dos materiais percebidos. Esse volante tá muito top, galera. É o que eu achei mais legal do carro. E a manopla de câmbio, costurada em couro também, ó. Dá pra ver, né, galera? Piloto automático. Pena que o controle de estabilidade não tem como desligar desse carro aqui. Infelizmente, não tem como desligar o controle de estabilidade. Dá até pra gente fazer uma viagem com esse carro, ver se meu pai tem alguma viagem pra fazer. Ele pode pegar uma estrada com esse carro pra ver como é que ele se comporta na estrada, né? Acho que é interessante. Pegar uma estrada, né? Fazer um vídeo andando com ele à toa no dia a dia. Porque eu não sou jornalista. Não vou ficar fazendo matéria, puxando sardinha de carro. É isso aí. Bem bacana, né, galera? Bem bacana. Isso aí, galera. Tá visto, não tá? Pegamos esse... Fiz esse vídeo apenas pra mostrar pra vocês que a gente pegou um Logan de imprensa, tá, galera? E espero que vocês tenham gostado do vídeo. Lembrando que muita gente já sabe, mas não custa lembrar, que aqui no Backstage a gente tem agora 2 vídeos por dia. A gente tem vídeo 12h e 5h, tá? Então, espero que vocês tenham gostado do vídeo. O próximo vídeo a gente dando um rolê com o Logan. Beleza, galera? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. E aguardo vocês para o próximo vídeo, que será ou 12h ou 5h. Não sei quando vai sair. Eu não sei nem
que horas que vai sair esse aqui. Mas se não saiu, mas se é meio-dia, 5 horas da tarde, um desses dois horários. Beleza, galera? Espero que tenham gostado do vídeo e até o próximo vídeo. Falou, galera!